Many artists have dealt with, for example, minimalist artists going back to Malevich, dealing with a white square and a white field. People who confronted that, they saw it as being a picture of nothing. But for him, it was an expression of some infinite cosmic kind of space. And so, of course, we're surrounded by nothingness in the universe and voids, and so it's something that a lot of artists have dealt with, I think. Eu acho que a gente vê ainda mais. Você é obrigado a ver para dentro. Quando te dá nada, nada vira um espelho muito. Você é obrigado a mapear. A sua cabeça é obrigada a rastrear de alguma forma uma tentativa de se localizar naquilo, mesmo que não necessariamente dizer o que é aquilo, mas a sua cabeça, quando você dá nada para ela, ou muito pouco, ela faz um esforço enorme para tentar se situar minimamente, de alguma forma. E óbvio que ela não vai chegar a um consenso, e nessa impossibilidade de consenso, algo muito potente acontece, assim. O que pensamos, eu acho? Muita coisa. Talvez seja o jeito melhor de ver as coisas, eu acho. Como trabalhar justamente para abrir o olhar, né? Como trabalhar para enxergar, enfim. Porque o ponto de partida talvez não é que a pessoa já esteja enxergando, é porque ela não está enxergando, né? Ela trabalha justamente porque ela precisa ver, porque ela acho que vamos talvez inverter a questão, né? Partir talvez da questão de que na base você não está enxergando, né? Você não está vendo, né? E que o exercício todo talvez vá nesse sentido de tentar elaborar de alguma maneira objetos, textos, filmes, músicas, enfim, para de alguma maneira você, né? Você sentir as coisas, né? Você talvez parte do início que a gente é cego, talvez na base, né? Quando não há nada, tem uma amiga que leu aí outro dia um texto que dizia, acho que é do Bachelard, que dizia que quando não há nada, o nada me vê. Né? É uma postura. Mas eu acho que a gente olha mais para dentro quando você não tem muito estímulo visual, né? Se você está num deserto, por exemplo. E alguns artistas, meus amigos, já fizeram essa experiência de ir para o Atacama e sem nada nas mãos, né? São todos artistas e lá eles têm que fazer uso do que está ali naquele momento. E às vezes não tem nada, né? Então eles têm que se remeter a talvez a lembranças ou outras coisas e ficar mais isolado, mais ensimesmado, né? Pelo fato de não ter estímulos visuais em torno. Não é o meu caso, quase sempre tem muito.